mais bonitinha. Boa noite. Tá aí, é Natal no Todo Seu. Natal que está dedicado à infância. Melhor dizendo, a criança que ainda habita em nós, que frequentemente esquecemos de acarinhar e que adormecida não acordamos para brincar. Não, hoje não. Hoje a noite é dela. Tanto que nós percorreremos São Paulo inteira para trazer o que havia de melhor de brinquedos da minha geração. Corremos a cidade inteira. Não só da minha geração, da sua, dos nossos filhos, dos filhos dos nossos filhos, enfim, de todas as gerações, para que vibremos juntos o mesmo sonho que a menina Clara vivenciou em seu Natal, na suíte Quebra-Nozes, aqui magistralmente interpretado pela Companhia de Dança Cisne Negro, nos honrando com a abertura do programa. Vem. Vem brincar com a gente, Wanderleia. Dá uma olhada, gente, Leia, olha isso aí. Não, começou com esse balé maravilhoso. E esse encantamento todo é uma coisa muito linda. Uma perguntinha simples. Muito linda. Qual foi o brinquedo que mais marcou a tua infância? Bom, eu acho que as bonecas. Isso aqui foi essa, muito importante. Isso é a coisa mais linda do mundo. Dá uma fechadinha nisso aqui, olha que coisa mais linda. Isso aqui é uma maquininha de costura. Maquininha de costura, eu acho aquela piorra,
Gente, tanta coisa. Porque nós éramos muitos irmãos, né? Um monte, então, né? Um monte. Então não eram só os meus brinquedos, né? Era aquele encantamento todo. E essa noite aqui, tá, sua noite está tão linda. Eu tenho uma coisa aqui que eu quero te mostrar. É um encanto, é um encanto do Natal. Oh, aqui, olha. Oh. Sabe quem é? É ela. Sou euzinha aqui. Aqui, ó. Oh. Essa era a bonequinha. Isso é de 1967? 67. Está faltando o chapéuzinho. Tinha o Erasmo também. Tinha o Erasmo daqui. Ah, o Erasmo não está aí? Tremendão está aqui. Está faltando também o chapéuzinho era dele. Era o Erasmo Tremendão. Olha só. É a duplinha aqui. Gente, que lindo. 67. Né? E se eu soubesse, teria trazido o meu, que também tem o bonequinho Ronifon. Que é raríssimo. É, o teu é raro. Mas eu tenho. Eu tenho um. É, eu tenho muitas outras também. Se eu soubesse, de outra vez eu trazia a coleção para você ver. Tá. Você já viu, você está falando de boneca? É, tem umas coisas aqui. Olha a amiguinha. Você lembra da amiguinha? Lembro. Olha que coisa. Eu me lembro, Léa, que eu dei isso aqui para a Alessandra. Ela tinha o tamanho da amiguinha. É, tamanho. Perdeu a voz. Ficou tão emocionada que perdeu a voz, Alessandra. Quando eu dei para a Alessandra, minha filha. Quando dei essa bonequinha para ela. Dormia, acordava com ela do lado. Coisas lindas. Você viu aquele Pinóquio ali de pendurado, coisa linda? Aquele avião, esse avião aqui, isso deve custar o preço de um carro zero. Esse avião que tá. Mas só uma raridade. Não, esse mesmo. Esse aqui, ó. Esse é raro. Esse é raro. Esse é raro. Esse, olha. Olha que coisa mais linda. O Pinóquio, achei sensacional. Eu vi o Bolinha, olha ali o Bolinha. Bolinha. Ah, e o Bolinha aqui. E o pianinho? O pianinho era básico, bom, né? O pianinho, mas essa é. Quem não tivesse o pianinho não tinha nada, né? E tinha as teclinhas todas. É. Qual é a lembrança mais gostosa que você tem de Natal, da tua infância? Mas Natal? Bom, o Natal para mim era uma coisa, porque com tantos irmãos, né? Eu acho que era a hora mesmo, aquele suspense, né, do que o Papai Noel ia deixar, né, e ficava todo mundo querendo ficar acordado para ver o Papai Noel de verdade, né. Pois é, que a gente não via nunca. Mas você sempre ganhava o presente que você pedia? Eu acho que sim. Na maioria das vezes, eu ganhava também muito presente. Tinha uma madrinha muito especial, que me mandava coisas maravilhosas. Que meus irmãos todos ficavam muito enciumados, né? Eu mas acabava todo mundo também me ligando. Impecável, minha avó. Minha madrinha. Minha avó, mãe da minha mãe, então era tudo o que eu queria. Tudo. Estragava, uma coisa impressionante. Ai, e de música, bom, o que você ouvia naquela época? Bom, naquela época de Natal? É. Bom, tinha as músicas, tinha uma música que eu tinha um avô artístico, um avô, ai que lindo lá. Vamos lá ouvir, vou te cantar a música que meu avô cantava assim, quer ver? Ele dizia assim, ó noite bela, cheia de luz, Natal, torerorum, Natal, nasceu Jesus. E é por aí. Uma bonitinha. Isso aqui, ele parou, não sei por que razão, e descarrilhou. Vou tentar botar ele aqui de volta. Você imaginou que coisa maravilhosa você receber um brinquedo desse? Não esquece nunca mais. Olha a falta de prática do tio Rony, ó. Eu vou dizer uma coisa. A paixão da minha vida, Leia, foi um raio de um trem elétrico desse. Na época eu não tinha trem elétrico brasileiro, então era um tal de Lionel. Me lembro como se fosse ontem, era a marca do trem, que eu não podia brincar nunca, porque sempre que eu ia brincar, meu pai chegava e brincava. Ah, ele só brincava com o trenzinho e eu ficava olhando, né? E o seu Zezé? Oh, Zezé, ele mesmo. Zezé, papai. Querido, Zezé querido. Deve estar vendo a gente. Mas olha só, e os carrinhos? Tinha Matchbox na época, chamava-se Matchbox mesmo. Os carrinhos antigos, tudo. Olha, isso aqui é de fato é um retorno. Gente, e aquela casinha? E essa casinha? Isso pra você, né? Isso pra mim, quando eu cheguei, vi aquelas cadeirinhas, pé palito, mas foi uma viagem, assim, uma coisa linda. É muito bonito, né, o encanto do Natal. Gostou? E eu fico imaginando hoje as crianças... Porque, mas caiu tudo, quebrou tudo. O que foi agora? O trenzinho caiu? Bom, depois a gente acerta, né? Agora com a internet, será que ainda existe esse encantamento todo, essa coisa? Eu vou dizer uma coisa, internet, sei lá, olha aqui. Olha esses brinquedos maravilhosos, acho que não... Tá bom, então presta atenção. Bom. Esse aqui foi o brinquedo que eu mais amei na minha vida. O jipinho. O meu jipinho, que você sabe, ele... Ó, tudo bem. Só que o meu acendia o farol.
E o meu tinha buzina, tinha uma pilha. A gente tinha uma pilha que era grandona. Acabava logo, porque a gente ficava tocando a buzina o tempo inteiro. E esse trator eu tive também. Também, né? Então, esse e aquele velocípede ali? Tive velocípede, não me lembro meu qual. Deus, tem um outro aqui, ó. Aqui, ó. Eu não sei qual foi que eu tive, mas... A criançada ainda anda de velocípede? Anda, ah, claro. Sei lá. Anda sei lá do que, Léa. Hoje... Claro. Só tralha. Eu ainda não tenho neto, né? Eu tenho três. Okay. Então, eu imagino que daqui a pouco... Eu espero, né? A gente espera sentado, né? Ai, ai, ai. Bom, mas é uma coisa deliciosa a gente poder viajar, né? Esse encantamento. Já viajei contigo. Natal. Muito lindo. Bom, vamos celebrar esse Natal cantando? Vamos. Que eu estou aqui do lado te olhando e eu volto. Eu amo essa canção que me acompanha há tantos anos. Ai, tão linda, tão linda. Como você está tão bonita. Ah, imagina. Roberta, impressionante. Você é minha amiga aqui, ó. De verdade.